Bem-vindos, meus amigos. A missão da Vrock Studio é criar entretenimento acessível para todos. Em seus estúdios, o artista por trás da Vrock Studio, Victor, descobriu um grande número de universos paralelos que existem ao lado do nosso. Por meio de sua arte, ele está determinado a compartilhar esse conhecimento com todos. E me pediu para guiar vocês e fazer o que ele ainda não consegue. Contar as histórias de uma forma que seja compreensível e clara. Eu sou o narrador. E antes de seguirmos em frente, tenho uma mensagem do nosso artista. Olá, pessoal. Não se esqueçam, a Vrock Studio é um lugar seguro para todos. Não hesite em comentar, fazer perguntas, compartilhar ou se comunicar comigo. Você merece se expressar do jeito que conseguir. E aqui na Vrock Studio, você será sempre respeitado. Bem, com isso fora do caminho, vamos ver sobre quem vamos aprender hoje. Vandelier, o Corajoso. Foi um grande soldado do poderoso exército do planeta Kalor, até que um misterioso acidente no campo de batalha fez com que Vandelier ficasse paralisado nas pernas e nos braços. Durante uma missão pacífica de abastecimento a um planeta próximo, Vandelier e seus companheiros foram sequestrados e separados. Durante uma tentativa de fuga, Vandelier foi misteriosamente jogado de uma ravina. Tudo o que ele se lembra é de cair e, em seguida, acordar em calor, sem nenhum movimento. Por meio dos milagres da magia e da ciência moderna calorana, sua vida foi salva e agora Vandelier vive como um ciborgue. Como a parte inferior de seu corpo ficou completamente inútil, uma armadura de propulsão foi criada especificamente para Vandelier. Na parte de baixo, um sistema de ondas sonoras silencioso conectado diretamente ao seu cérebro permite que ele flutue e voe em alta velocidade sem que ninguém saiba de sua presença. E em cada ombro, o primeiro braço magnético feito 100% por Kaloirans mantém as mãos de Vandelier conectadas ao seu corpo, sem limitar sua mobilidade. Embora seu novo corpo cibernético o torne poderoso, devido à necessidade de recarga, o Parlamento de Kalor proibiu que seres aprimorados ciberneticamente servissem, tornando a aposentadoria de Vandelier inegociável. Agora, o herói de guerra Vandelier, o Corajoso, viaja por todos os cantos do espaço em busca da verdade por trás de seu acidente. Vandelier, o Corajoso, é um residente do universo categorizado por nosso artista como universo sci-fi. Esse universo se parece muito com o que estamos acostumados a ver nas histórias de ficção científica. Sua história está repleta de viagens espaciais, políticas alienígenas e guerras intergalácticas. Nosso artista ainda não encontrou vestígios da raça humana ou do planeta Terra neste universo. E a espécie dominante neste universo, exótico e tecnologicamente avançado, é uma raça misteriosa, conhecida apenas como os Grandes Guardiões. Bom, meus amigos, é isto. Infelizmente, eu tenho que deixar vocês apenas com estas informações. Mas não se esqueçam, muito mais vem por aí, e se você gostou e quiser nos apoiar, curta, comente, principalmente, se inscreva e compartilhe com seus amigos, familiares, conhecidos e, quem sabe, até contatos de outros universos. Afinal, tudo é possível.